Olá, pessoal do Pet Zoo. Eu sou o senador Jean e acabamos de votar e aprovar aqui no plenário remoto do Senado Federal, está em andamento ainda, por aclamação, o PL 1095 que pune autores de maus tratos contra cães e gatos. Pela lei atual, quem comete abuso, maus tratos contra animais silvestres, domésticos, domesticados, já é punido pela lei de crimes ambientais. Mas agora, quando as vítimas forem cães e gatos, a pena vai ser maior e haverá também a proibição da guarda do animal. É um avanço, embora eu ache que devêssemos estender esse agravante também para todos os demais animais domésticos. Apresentei uma emenda nesse sentido, mas preferi não insistir com ela em prol da maior agilidade da aprovação dessa lei. Então agora vamos trabalhar num projeto de lei específico para isso na hora certa. Um abraço a todos e todas que amam os animais, em especial a você, Jaqueline Cordeiro, que faz parte todos os dias dessa luta em prol do bem-estar dos animais. Grande abraço a todos e todas do Pet Zoo!